Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes, é sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Hoje nós temos notícias maravilhosas, notícias incríveis, tá certo? Ministro Tarcísio trouxe ali simplesmente a grande notícia do dia, maior leilão rodoviário da história, acabou de ser aprovado pelo TCU. São 14 bilhões em obras, na verdade, 14,8 bilhões em obras de ligação de Rio São Paulo, importante eixo aí comercial de viagens do Brasil, que é a famosa Dutra, BR 116, incluindo, olha só que interessante para quem passa muito por ali, eu não passo tanto, mas acabo passando um pouquinho. Obra da subida da Serra das Araras com mais quatro faixas. Além disso também é Rio Santos, BR 101 com duplicação até Angra ainda. Em 2021, tá certo? E com redução da tarifa atual em pelo menos 15%. Esse cara realmente é uma máquina de obras, uma coisa maravilhosa. Temos notícias também muito promissoras na área de aprovação das reformas importantes que precisamos aprovar aqui no Brasil. O presidente da Câmara, Arthur Lira, publicou ontem no seu perfil do. Lá na, na rede social, dizendo que, como prioridade para o segundo semestre, teremos votações importantes. Logo na primeira semana, na volta do recesso, estamos com tranquilidade para a votação da primeira etapa da reforma tributária, que teve ali mais novidades, né? isentando da tributação dos dividendos para as empresas que a, adotam o simples nacional também. E definindo as novas regras aí para o imposto de renda. Além disso, falando que irão analisar também. A privatização dos Correios, além das reformas política e administrativa. E ele falou que ainda irão discutir a reforma eleitoral. Tá certo? Olha que coisa interessante. A revista Oeste também, né? Mostrando que o presidente da Câmara promete votar a reforma tributária e privatização dos Correios nessa volta do recesso, confirmando aí essa informação, né, então vocês vejam como é que as coisas estão fluindo muito bem e o ex-presidente do Partido dos Trabalhadores que está querendo voltar à presidência falou um negócio muito estranho aí, deixou o pessoal, os apoiadores ali, né, o pessoal da esquerda assim, sem entender nada, tá certo? Antes de eu falar para vocês o que, que ele disse, eu quero dizer uma outra notícia maravilhosa para vocês. A nossa promoção na livraria, eu consegui estender a promoção. Algumas pessoas falam, Daniel, mas eu só recebo no final dessa semana, eu só recebo nos próximos dias. Poxa, não tem como estender um pouquinho, não? Eu estendi um pouquinho, consegui estender um pouco e quero trazer aqui para vocês uma indicação fundamental uh, de livros. O que que eu fiz hoje para indicar os livros para vocês? Eu entrei lá na minha livraria e vi os mais vendidos, tá certo? São os que vocês estão mais gostando. Então, eu quero dizer para você que não adquiriu ainda o que, que o pessoal mais está comprando? Disparado é o meu manual de sobrevivência e conservador no século XXI. A gente está batendo 8 mil cópias vendidas agora. Tá com um desconto de 40 35% saindo de 27,90 por 15,35. Nesse grupo aí, dentro do, dos títulos assim de é, edificação pessoal, livros cristãos aí para abençoar a sua alma, clássico do CS Lewis nessa edição maravilhosa da Thomas Nelson com relevo na capa, uma capa dura muito bela, 34,90 saindo por 25 e centavos, 28% de desconto. O livro A Queda da Interpretação do James Smith, também da editora Thomas Nelson, um livro que vai fazer você entender a como contra-argumentar diante da, do relativismo, né? Esse pessoal que diz que ah, tudo é relativo, bem e mal não existe, cada um inventa o que é certo e errado. Esse livro aqui vai te dar argumentos muito favoráveis para isso tá com um descontaço também um preço muito competitivo. Além disso também, né, o kit que tá vendendo muito lá do Orwell 1984 Revolução dos Bichos, levando os dois você paga 50% de desconto, é um negócio inacreditável. E eu quero dar uma dica de literatura para vocês, vocês sabiam que o Dostoiévski, o escritor russo, foi um dos primeiros a já criticar aquela visão de mundo ali uh, socialista que estava começando a ganhar corpo ali nos primórdios dos primeiros pensamentos Uh, do, do socialismo, o Dostoyevsky foi pioneiro nessa crítica, e nas duas obras maravilhosas aqui da Sétimo Selo, você vai entender uh, os meandros né, desse dessa mentalidade que estava chegando. O livro O Idiota Saindo com. 42% de desconto de R$ 99,90 por R$ 57,94. E esse aqui é um lançamento muito legal da editora Sétimo Selo, recordação da Casa dos Mortes de R$ reais por 48,30% de desconto. Vamos lá! Sabe o que, que o ex-presidente do Partido dos Trabalhadores disse? Ele falou assim: Você pode taxar as grandes fortunas e elas voarem para outro país, disse o ex-presidente aí nas redes sociais. Trazendo um argumento que geralmente é feito pelos seus oponentes na direita. Ou seja, o, o ex-presidente do Partido dos Trabalhadores disse que é contra a taxação de grandes fortunas. Vejam só como é que é, esse pensamento agora está chegando ali. Vocês vejam como é que, claro, né, época pré-eleitoral, pessoal querendo agradar o mercado financeiro e tal então a gente tem que ficar de olho nesse tipo de argumento, né? Mas deixou o pessoal da, lá da oposição muito triste, tá? Agora teve uma fala ali meio misteriosa do presidente, né? Ele, ele falou assim: devo disputar, mas não posso garantir, né? Eu tenho que ter um partido. Não sei se eu vou disputar a eleição no que vem, afirmou. O presidente, tá certo? Deixou no ar essa, essa entrevista foi dada ali à Rádio Mundial da Bahia na quarta-feira, dia 28, ou seja, ontem, e ele afirmou que a tendência é ele tentar um segundo mandato, mas destacou que a decisão ainda não está tomada, tá certo? Falou que tem conversado com vários partidos, entre eles o Partido Progressista. Que onde ele ficou durante aproximadamente é, 20 anos, dos 28 anos em que ele foi deputado federal. Né? Então, um negócio meio misterioso ali no ar. Agora, uma outra coisa que deu mais um banho de água fria pro pessoal lá da oposição, do quanto pior, melhor, a galera da comissão parlamentar, CGU disse em relatório. Que não houve sobrepreço no caso daquele imunizante lá, o valor final não teria ficado mil por cento a mais, tá certo? A Controladoria Geral da União jogou por terra esse argumento aí do pessoal que havia. Ah, dizendo né, que houve ali uma, uma possibilidade de um valor mais alto e tal. Controladoria Geral falou que não, mais um banho de água fria. Agora quer ver uma série de banho de água fria aí no pessoal que torce pelo pior e uma série de notícias maravilhosas para o cidadão de bem, o trabalhador que quer pagar suas contas, sustentar sua família, quer que o Estado não encha a paciência. Quer ver? Bolsa subiu mais de 1,3% e o dólar caiu a 5,10. Após a decisão do Federal Reserve, que é o Banco Central Americano, que manteve a política monetária americana inalterada, né? Enquanto o presidente ali do. Da instituição, que é o Jerome Powell, disse seguir comprometido com a estabilidade dos preços, ou seja, evitando a questão da inflação. Isso uh, dá muitos efeitos positivos aqui no Brasil, porque a confiança da indústria subiu ao maior patamar desde janeiro. É o terceiro mês de alta consecutiva desse indicador que é elaborado pela, pela Fundação Getúlio Vargas. Além disso, também as reformas chegando, o governo deve enviar a MP do novo programa social nos próximos dias afirma o João Roma né a ideia é reformular o chamado bolsa família né disse o ministro da cidadania o valor do benefício deve ser 300 reais tá? é claro que a galera do que quer um enxugamento do Estado não gosta desse tipo de medida mas realmente o um Brasil Ainda tem muitas pessoas precisando desse tipo de recurso, e o pessoal da oposição fica é, em pânico, né? Vocês vejam que eles usavam muito, né, o Bolsa Família para agradar grande setor da população brasileira, e agora quando os outros fazem isso, eles, eles criticam, né? Muito engraçado. Agora vocês vejam, né, a empresa americana Arthur Daniels Midland, que é a ADM, né? Essa empresa ADM, que é uma das maiores empresas de agronegócio do mundo, ela teve um lucro líquido ali com um aumento de 51% no segundo trimestre. tá? O resultado dessa global uh, multi, uh, uh, multinacional alcançou 712 milhões no período. O que, que significa isso? Significa que eles estão vendendo alimento a rodo e principalmente para quem que você acha? Lá para o pessoal do dragão vermelho do Oriente. Sabe o que significa? Isso significa que o comércio internacional de alimentos está crescendo muito. e O Brasil vai ter grandes benefícios dentro desse crescimento. A gente já falou que tanto o dragão vermelho quanto os indianos conseguiram tirar a sua população de uma situação de muita dificuldade financeira para uma situação um pouco melhor. Né? Houve uma ascensão social. E hoje a gente sabe que quando a pessoa ganha mais, quando aumenta sua renda, quando ela ascende socialmente, os padrões de consumo mudam. E geralmente o primeiro padrão de consumo que muda é o consumo de alimentos. Eles começam a comer melhor, comer mais. E o Brasil tem função primordial para garantir a segurança alimentar desses outros países. Isso aqui vai dar muitas divisas para o Brasil, divisas que já foram muito conquistadas no ano passado quando o agronegócio brasileiro conseguiu segurar as nossas contas e agora muito mais com, essa, com esse crescimento de, dessa boa parcela da população lá na Ásia. E aí, a gente teve também a cadeia de carne bovina crescendo 20% em 2020, né? Esse setor, para vocês terem noção, da carne bovina, né, movimentou 10% do nosso produto interno bruto, ou seja, a soma de todos os bens e serviços produzidos num ano no Brasil, movimentou 10% do PIB no ano passado. Veja que notícia maravilhosa. Agora para a setor industrial. Olha que coisa muito uh, motivante, empolgante. Receita dos fabricantes de máquinas cresce 40% no primeiro semestre. América Latina é o principal destino das exportações do setor, tá certo? Agora a ANP também. Nos trouxe a informação de que o consumo de combustível deu sinais de recuperação no primeiro semestre, tá certo? Isso é maravilhoso também, sinal de que a circulação está aumentando. A única, a unic, o único tipo de combustível que não cresceu foi o querosene da aviação, né? Por causa do enfraquecimento do setor de transporte aéreo. Porém, olha que interessante uma evidência do retorno à normalidade dentro do turismo e do transporte aéreo. A Boeing fechou o primeiro trimestre no azul pela primeira vez desde 2019, ou seja, antes da crise sanitária. Foram registrados ganhos de 587 milhões no período, informou a companhia, ou seja, uma das maiores empresas de transporte aéreo fechou no azul pela primeira vez desde 2019, né? Desde 2020 não. Agora, também a BASF, importante empresa da indústria, fechando vendas no segundo trimestre com alta de 56%. Segundo a empresa, esse resultado foi apoiado pelos preços mais altos e também pelo aumento do volume. De comercialização. Olha que notícia maravilhosa. Sabe o que, que isso significa? Significa mais geração de emprego, significa mais dinheiro circulando e a recuperação chegando com força. E aí estava o pessoal lá da, da do quanto pior melhor, torcendo, né? Para que houvesse um racionamento de energia no Brasil, que o Brasil ficasse sem uh, água suficiente para abastecer as hidrelétricas e isso fizesse com que o governo tivesse que adotar uma é uma opção muito uh, impopular do racionamento e do aumento do custo da, da, do fornecimento de energia elétrica. Porém, matéria do valor econômico, o abastecimento de água tem situação mais confortável. Olha só: mais um banho de água fria no pessoal do Quanto Pior Melhor e mais uma injeção de ânimo aqui no pessoal que quer a melhora. Reservatório de São Paulo, Minas, Goiás tem volume suficiente para enfrentar período seco nesse ano, afirmam empresas. De saneamento, não foi o governo que falou isso, foram as empresas de saneamento. Olha que maravilha! Temos muito mais notícia. Senta aí que ainda vem muito. Tá cresce a projeção do superávit para estados e municípios, porque contenção de gastos e melhora do cenário econômico estão entre os motivos para a revisão da estimativa do Ministério de Economia, ou seja, a recuperação econômica, mais geração de emprego e por aí vai. O NS também dizendo, né, o ONS é o operador nacional do sistema elétrico dizendo que não vê necessidade de redução compulsória do consumo de energia, ou seja, tentar obrigar as pessoas a consumir menos. Né. O presidente do órgão, que é o Luiz Ciotti, ele disse ainda que a volta do horário de verão teria efeito nulo na redução da demanda por eletricidade. Ou seja, ok? Isso tudo gera o que? Gera confiança, confiança gera mais gasto, mais gasto gera mais contratação, mais contratação reduz o desemprego e por aí vai. A confiança da indústria sobe em julho para 108.4 pontos, segundo a fundação Getúlio Vargas. O indicador melhorou pelo terceiro mês consecutivo com empresários mais otimistas com o futuro. Sabe o que acontece quando o empresário está mais otimista com o futuro? Ele contrata mais, ele gasta mais, ele investe mais e por aí vai. E isso Uh, tá se revertendo aqui numa situação curiosa porque agora né o, o pessoal da esquerda que se achava assim né, uh, monopolistas né da questão social agora o governo tá, criou a ideia né de ter o um dividendo social né, uma sacada aí eleitoral para o ano de 2022 né? uh, então uh, o que o governo está fazendo agora é um pouco ali, tirar de, de quem tem muito e levar para quem tem menos, né? A esquerda achava que só eles sabiam fazer isso e eles estão muito preocupados e muito chateados com isso tudo. Veja só mais um sinal da recuperação econômica: pedido de seguro de desemprego tem queda de 21%. No primeiro semestre, tá certo? Queda de 28% no seguro de emprego significa que o pessoal está mais empregado. Auxílio emergencial liberado para os nascidos em novembro. Tivemos aqui 12 estados que sinalizam queda de casos e óbitos por enfermidades respiratórias agudas. Apenas o Acre teve uma alta no número desses casos. Tivemos também o Brasil com apenas três capitais, com mais de 75%. Das UTIs ocupadas para oh, essa enfermidade. Aí, Brasil registra a menor média móvel de óbito desde fevereiro. É, Fiocruz destaca a redução de óbitos e casos mais agudos da crise sanitária. São Paulo antecipando a imunização de adolescentes a partir do 18 de agosto. O governador de São Paulo ali já programando o fim do sistema de cores no plano São Paulo. O motivo, claro, é o avanço da imunização e a melhora das situações. União Europeia com 70% dos adultos já imunizados com a primeira dose. Tivemos também mercado de máscaras. Está preocupado com a perspectiva de queda de demanda né? na situação pós-crise sanitária. Vocês vejam, mais o sinal da recuperação: quem vende máscara já Tá preocupado aí porque tá vendendo menos. Brasil recebendo quase 2 milhões de unidades da, do imunizante da facility. A uh, ministro da Saúde, né, falando que os brasileiros terão imunização completa até dezembro. Olha que maravilha! Nova York oferecendo 517 reais para quem se imunizar e para finalizar, né, o, o, os suspeitos ali de uh, fazer aquela arruaça na estátua do Borba Gato foram detidos, foram presos, ok? Essas são as notícias mais importantes de hoje, deixo um forte abraço para vocês, examine todas as coisas, retém que é bom, dá uma olhadinha lá na livraria, é, uni, é, oportunidade assim imperdível para você adquirir é, essas importantes obras-primas da literatura universal com um preço imperdível e além disso, né, o livro aqui, A Queda da Interpretação, sobre uh, quebrando ali, o relativismo, um importante livro clássico do C.S. Lewis, Capa dura aqui e o meu também manual de sobrevivência. Aproveita, pouco tempo termina só termina nesse fim de semana, ok? Um abraço para vocês, fique com Deus, amém, as coisas que tem que é bom. Valeu.